Não, calma, calma, calma. Mano, a gente vai ter que meter bala nele. Sai, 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 sai de calça, sai de calça. Tem que meter bala nele, para, sai. Para um pouco. Tá, o objetivo é a gente ir lá, assaltar os caras e. Tentar fazer com que eles mudem de ideia e desejem pagar pra milícia, entendeu? Pra poder. Marca o local aí que eu não faço ideia de que é. Tranquilo, porque a gente já tá com um helicóptero, tá ligado? Aí já Já tá com o fica. helicóptero? Já, a gente comprou outro. Tenho que passar minha parte pra alguém, não sei. O base lá. Deixa eu marcar aqui no mapa. Esse local aqui. Tá, se a polícia vem atrás. O que a gente Aí. faz? Fá. Eu saio do carro e você mete fundo ou qualquer coisa. Porque eu tô todo limpo, eu tô limpo aqui, tem um poste, tô suave. Você que não tem, então. Isso que era melhor ter pegado o corte. É, mas o poste só faz com o delegado não tá online agora. Ah, primeiro tem que limpar a ficha, depois você passa o contato do cara. Então vamos assaltar um filho da putinha de diamante. Assaltar e Olha. falar. Se quiser, você é mais assaltado, só pagar uma taxinha. O que é isso aqui na frente? Já é um Já é cara, um né? cara, né? É, uma Fiorino. Então vamos só devagarzinho, vamos ver onde que ele vai. Ou ele pode chamar a Pode chamar. polícia. A gente acho que não vai chamar a polícia assim, Sem nada, sem né? nexo assim. Devagarzinho, só seguir eles. Quer dizer, ele, né? Não sei quanto tá lá dentro. E relaxa que a polícia só vem aqui se tiver denúncia, tá ligado? Ah, Porque aqui é eles não estão PRF, né? batendo. É, PRF não tá na cidade agora, então. Então tá uma delícia. Qualquer coisa a gente leva ainda eles lá pro outro lado, pra Colômbia. É. Ele tá sentando o pé, tá ligado? Uhum. Ó. Bicho sentou o pé, filho. O Isso. Fiorino tá correndo, hein? Mais do que meu carro aparecendo. Vamos ver onde que ele vai. É, certeza que ele vai no diamante. Já tá, virou ali pra direita. Deixa eles irem embora. Vamos ver se eles vão achar que a gente vai embora. Virou. Virou, tá ligado? Deve ter gente lá. Deve ter muita gente, velho. E pelo que eu vi falar, tem um sindicato agora de Mas a gente dá uma olhada mineradores. primeiro, tá ligado? Tem sindicato agora também? É, os caras fizeram dentro do jogo, dentro do RP mesmo, fizeram um sindicato. E eles estão meio que tudo armado, alguns. Então tem que ter cuidado. Tá, então vamos só olhar. É, a gente usa o binóculo, qualquer coisa. Olha lá, tem dois. Nossa, só tem aquele carro lá, hein? Acabou de Tem uma chegar, tá saveira vendo? ali. Tem a saveira, Tem uma é, tem a saveira. saveira. Vamos dar uma volta aqui por cima. Vamos. Pra ver se não tem nenhum filho da putinha aqui escondido. Acho que era pra gente ter vindo com outro carro, né? Pra não chamar tanta atenção. Dá nada, não. Esse cara deve estar tremendo na base. Só tá dando uma olhada. Foda que aqui não tem como descer, né, velho? Olha o que tá atendendo na frente. Sim. Que susto. Daqui a pouco a gente chega lá, o cara já foi embora. Tanta volta a gente tá dando aqui. Tá bom, vamos dar uma olhada. Tá com 5 mil na mão aí? Não, né? 5 mil? É, porque senão a gente fazia um anúncio falando pra galera que tem pra ter proteção, tem que Que pagar uma beleza, a taxa gente pra tá milícia. voltando pro mesmo lugar, mano. Mas aí você pode descer aqui, tá com esse carro, eu acho que dá pra descer, pô. Acho que é aqui não, mas ali, ali atrás já, cara. Ele deve estar achando que é segurança, tá ligado? O pessoal tá dando a volta aqui em cima. Não tá tempo deles encherem ali. Mas ali eles não vão ter dinheiro, tá ligado? Eles não vão ter. Mas a gente pode, senão, Não, mas a gente dar um medo dá. nele, né? Dá um furo o pneu deles, tá ligado? Furo os quatro pneus. Rouba, furo os quatro pneus. Que eles vão ter prejuízo, cara. Opa! Vindo, vindo, buzina? Não vi, não. Agora buzina de longe. Tá aberto o carro? Tá. Só descer e meter bala. Tá com máscara, né? Tô. Ele já Tem tá meio rápido, hein? Eles que. talvez já chamaram até a polícia desse jeito que demorou aí circulando. Nada, nada, não.
Nem vendo os caras só, tio. É, mano, tranquilidade, vocês aí, tiozão. Tá dando dinheiro aí, mano? Vai, desce do carro, faz graça não, os dois, vai. Desce do carro os dois, vai. Cortando a comunicação de vocês. Cortando a comunicação, vai, desce do carro logo. Vai, porra. Porra, e esses dois aí, mano? Algema e tira do carro. Vou ficar mirando aqui. Tá, algemei. Tira do carro agora. Fica algemar isso aqui agora. Foda que ele já deve ter chamado a polícia, mano. Isso que é foda, mano. Sai do carro. Tenta graça não, sai do carro logo, vai. Bora, adianta. Adianta, mano, vai. Deixa eu tirar isso do carro. Os caras vão estar ficar. Tá é. Fingindo. Tem que tirar, colocar suspeito dentro do veículo, tirar suspeito dentro do veículo. Porra, agora tem que algemar de novo. Sai do carro, desgraça. Tira isso aí? Vou tirar agora. Tirei. E aí, tiozão? Os caras até ficando. Ah não, ali, se movimentou. E aí, tiozão? Ei. Tá mudo, porra? Porra, mas aí fica difícil, né, mano? É. Dá uma olhada nos bolsos deles aí, enquanto se eles não estão respondendo. Se eles estiverem com dinheiro, eles estão com dinheiro na mão. 0,720 de dinheiro na mão e 550 de diamante. É, vamos furar os pneus deles aí então. Não tem nada aqui também. É foda, né, mano? A gente vai fazer a ação, os caras ficam paradão, né, velho? Vamos tomar no cu de vocês, pessoal. Né? Por esse outro aí, boa. Vai se fuder, mano. Bora, vambora. Tudo furado já? Tá tudo furado. A polícia vai vir aqui. Ó, tem outro caminhão chegando aí. Tem outro? Aí! Tá bom. Sai do carro. Tenta graça mano não. Você olha ele. É milícia? Não tem ninguém de milícia aqui não, meu irmão. Fica com essa porra, vamos pra cima aí. Aí, agora o cara ali voltou, esse filho da puta. Fica parado aí os três, fica parado. Levanta a mão, deixa a mão aí. Tenta não é graça aí. Não, hein. Vou revisar isso aqui. Não tem nada essa filha da puta aqui. Os três não tem nada, mano. Fura o pneu e fala, acho melhor vocês procurarem proteção. Ó, eu acho melhor vocês procurarem proteção, mano. Sempre que quiser fazer alguma coisa, é melhor procurar a proteção, tá ligado? O pneu de vocês três vai estar furado. Furei três pneus do cara, velho. Bora. Tá aberto? Bora, Tunho. É, eu quero entrar, mano, mas o cara não entra no carro, que porra é essa? Aí, aperta U. Ah, aí, já foi? Beleza, vou entrar aí. Tá trancado aí, também. Aí, solta o algema aí, Marilho. Tira a gema dos caras, pô. Acabou de fazer assalto, vai deixar com a algema, pelo amor de Deus, né, mano? É, vocês tem que falar, porra, quando a gente for fazer a porra do assalto aí, né? Ficar mudinho, não. É básica do jogo, né? Tô falando. Cortou comunicação, né, filho? É, comunicação com o rádio, não com a sua boca, porra. Pelo amor de Deus, hein. Cara, aí eu vou dar dando um aviso. Ah, beleza, Lec. Tá fechado? Tá fechado. Aí agora. Tô jogando que sabe. Tô de retardado. Meia hora aqui pra saltar o cara e me falar no final e falar merda ainda. Mete o pé que a polícia vai vir aqui que nem eu. A gente pode cortar o caminho que a gente tá de, com esse carro aqui e dá pra gente ir pelo lado. Uhum. Olha pra Colômbia ali. Vou ter que trocar a roupa de novo. Os caras ali, acho que tem alguém ali que é do sindicato. Aí você pega o seu poste lá, depois. Tem uma moto também vindo atrás aí, tá vendo? Não, virou. É, louco. Porra, mas o cara aí deu um óleo. O cara fica parado, a gente fala corta a comunicação, o cara acha que vai ficar mudo, né? O cara fica mudo, filho da puta. Suspendeu pra não sair de lá. Agora eu vou ter que chamar o Uber. É. Tem Uber no servidor? Vou ficar ali na Colômbia ali, que se tiver um cara na Colômbia ali, eu tenho que ver, comprar uma caca com ele. Deve bora lá na Colômbia? Só pra ver se tem alguém lá. Bora lá. Aproveitar lá. Aí aproveitar também e te cobrar, né? Porque quero proteção também aqui.
Não é, também, mas aí é. E a, nossa, já até achei que era esse aqui. O motoqueiro sempre fica aí, essas porra. Oh, então solta ele, Tonhão. Ô, oh, você tem. Aí. Será que. Hein, tenta você ir lá, velho. Falar pro cara lá, velho. Aqueles 200k, 5k, velho. Falar com os caras da parte? É, mano. Vamos ver se tem alguém ali, velho. Se você acha o cara lá que te vendeu. Porra, 5k é foda, 200k. Mas era a promoção da promoção, né? Eu acho que os caras da Farc devem estar todos dormindo agora, não tem ninguém, não. Aí é foda. Vou dar só uma bisoiada ali, ver se tem alguém fazendo maconha. Aí já confere pra ver se já tem autorização da gente. Exatamente. Esse agora, esse dia é de cobrança, né? Cobrar esses caras todos aí. Cobrar esses pau no cu, quer fazer dinheiro de graça, assim, ó. Aí esses caras que não pagar pra semana de novo a taxa, a gente tem que cobrar também, pô. Os caras vão sair da vida do crime assim fácil, não sai não. Vem aqui, ó, tem um carro ali, hein. Vamos lá ver. Se não tiver pagado a taxa, a gente estoura os pneus também. Bora lá. Aqui, aquele aqui. E aí, mano, tranquilo? Tranquilo aí, mano? Tranquilão. Te perguntar, tranquilão. Tá fazendo o que aí, mano? Precisando de maconha aqui. Você tem permissão pra tá fazendo maconha lá? Tenho, tenho. Você pagou a quem a taxa lá, mano? E qual o valor da taxa? Eu paguei 25 milão pra esse parceirão aqui mesmo, aqui, ó. Aí, é vendo aí mesmo? Como? Você lembra de... Não tô entendendo. Eu lembro de tudo, sim, eu te paguei 25 conto. Tô mascarado, como é que sabe que sou eu, filho? Eu lembro desse seu Dennis. Caralho, cara, tem uma mente boa da porra. Que mente brilhante, mano. A gente tá atrás de uns caras que tem uma mente boa assim, sim, mano. Com certeza. O cara anota tudo, mano. Você sabe, já viu se o cara tá mesmo? O cara já viu? Com deixa eu certeza. Ver, acho que ele tem, deixa eu dar uma olhadinha. Dá um segundinho aí pra gente verificar aqui, mano. Ele tem, ele tudo tem. Tudo bem. Tem sim. Se tiver limpo aí, pode ir embora já, mano. É louco, mano. Olha a desculpa que o cara deu. Beleza. Porra, como assim? No tênis é foda. Ah, vi esse tênis aí, caralho. Não, sai da motora, você é muito ruim. Vai. Vou levar você pra frente da DP. A gente já pode. O que, que a gente vai? Voltar? Ir lá pra garagem? Trocar de carro? A gente pode ir pra aquele lugar onde eles vendem o diamante. Mas aí vai ficar muito visível lá, né, com esse carro, velho. A gente tem que pegar uma Fiorino, uma. Ah, eu tenho uma Kombi, Mas vamos na garagem do norte então. Onde tá a garagem do norte? Aqui? Não, aqui não. É aqui, eu vou marcar. Onde? Aí, marquei. Ah, tá. É um pouco depois da fronteira. Que boa, gente. Nossa, nem cheguei perto do negócio ali. Explodiu. Tá, me um pouco o toco do negócio ali. Tá doido? Nunca mais pegou seu cachorro, hein? Porra, meu cachorro deve estar morto já, velho. Vou ter que dar uma olhada pra ver como é que tá meu cachorro. Acho que. Já deve estar com 3 metros já, velho. Tanto tempo eu não vejo. 3 metros? Ele deve estar pesando uma grama, porque eu não dei comida mais. E só tem Kombi mesmo, tipo, não tem um carro mais rápido não, que uma Kombi, pra gente também não. Mas a Kombi é que é parecida com a deles, né, pô? Tipo, eles estão de Fiorino, a gente tá de Kombi, esses caras vão nem desconfiar. Aquele cara ali não é um dos caras, não? Ó, oh, tá voltando. Será que ele vai querer voltar mesmo? Eita. Meteu? Você vai querer alguma coisa, não? Você vai ficar parado ainda, filho da puta. Cara, tem 28 medkit aqui, kit médico. Eu não sei nem pra que serve isso. É de SAMU essa parada aí, velho. Sério? Nem dá pra gente usar, né? Tem que jogar fora. Não, acho que nem precisa. Às vezes eu consigo usar quando não tem SAMU, tá ligado? Que eu tenho permissão. Mas aí. Se quiser, eu te envio. Quando... Não, não precisa me enviar, não. Qualquer coisa eu vou jogar fora, então, essa que você é SAMU. Não, vamos essa porra fora, não dá pra usar. É, mas. Ah, já, já foi já. De logo, né? Como foi que você conseguiu isso? Ah, matando policial. O policial tinha essa porra. O cara guardou logo o kit, mano. Vou ter que ir ali pegar dinheiro pra botar gasolina no carro.
quiser, eu vou lá e deposito um pouco, tem 340 aqui na mão. Que? Tem 340 de dinheiro aqui na mão. Bota um pouco. Ué, dá pra encher o caminhão. O caminhão. É porque a gente não tem que trocar de roupa, né? Também tem isso. Cara, cara. Vai abordar? Eu achei que é o mesmo cara. Vai abordar? Sei lá, aqui não dá pra abordar, fica muito, muito coisa que não dá pro cara cancelar, tá ligado? Acho que é meio errado isso aqui, roubar quando o cara tá enchendo gasolina. Aí rouba a gasolina dele. Você consegue botar gasolina? Não, não, eu tenho que sair do... Ih, ó, Fiorino, Fiorino. Não, mas ainda vou saber que é nóis. Você quer que eu... Acho que eu tenho que sair do carro, acho, pra não bugar a gasolina, né? Ó. E por isso? Polícia. Fudeu, e aí? Eita, é Rocan? Parado. Nossa, parou o cara ali, mano. Vou fingir que a gente tá. Sai daqui, pô. Não, calma, calma, calma. Mano, a gente vai ter que meter bala nele. Sai, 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 sai. Calma, calma. Vai ter que meter bala nele. Para, sai. Para um pouco. Oh, deixa o carro, deixa ele vir, deixa ele vir. Cadê ele? Ele meteu o pé. Esse sério? Aqui, foi, deu, tá nas nossas costas. Vem cá, entra logo, pô. Vai, vai! Vai embora! Olha lá, ele lá! Outro Rocan aqui! Vai logo, Rocan, vai logo, aqui. Vai logo! Eu posso meter bala, né? Tô de carona! Sobe isso! Vai logo, entra aí, entra aí! Vira aí, vira aí! Aqui não dá não, aí vira aí! Isso! Fica aí, fica aí, fica aí! Fica aí, caralho! Atrás da casa! Atrás da casa, atrás da casa! Vai um pouquinho! Aí! Fica aí, fica aí. Vai dar ruim isso aqui, o cara vai ver a gente. É, vai, calma. Ainda mais que você é muito respondendo uma moita, não? Calma, filho, deve estar rodeando aí, procurando. Caralho, a gente já tá fudido agora, vai. Ó, viu, vaza. Vaza, vaza. Vaza, vaza, vaza. Eita, filho. Eles vão ter que tirar no pneu primeiro, relaxa. Não, eu vou matar eles. Vai, mata, mata. Matei um. Morri. Fudeu. Fudeu, fudeu. Os caras que aguentaram, mano. Nossa, véi. Ai quebrou, eu vou ser preso. Eu vou ser preso. Eu não sou da milícia, tô de roupa disfarçada, eu sou outra pessoa. Nossa, eu vou ficar muito tempo preso, eu matei o cara ali da polícia. Fudeu. Vai desmutar aí. Caralho, fudeu, hein? Ai meu Deus do céu. Só caralho. Eu acho que a gente tava de máscara. Essa máscara aqui que eu tô, acho que eu já coloquei, tá ligado? Acho que não tem como tirar. Nossa, pior que eu vou ficar mais tempo, que eu deitei um policial. Eu vou ter que ficar, né? Porque você deitou o cara. Mas se aquele policial ficar vivo, vai já diminuir a pena, velho. Nossa, acertei um balaço. Eu só morri porque o outro tava de metralhadora, filho. Eu. Paulo Cô, me ajuda! Caralho, tem uma motosserra aqui na rua, velho. Puta que pariu. E aí, cidadão, vocês acham que são quem pra atirar na VTR? Nós é nós, tiozão. É vocês o quê, rapaz? Você acha que você tá onde? Eu tô aqui, tu também, casa, tio. Casa caiu pra vocês, hein, parceirada? Casa caiu, hein, parceira? Casa caiu. Caiu não, tio, eu tô na Kombi. Esse rapaz aqui, não, tio, eles, eu tô na Kombi. Eles estavam de colete também ou vai ser necessário fazer operação com ele? Não, vai ser necessário, Latino, vai ser necessário. É, cidadão, a casa caiu aí, hein. Caiu não, tiozão, caiu não. Vou dar ele. Ô, cidadão, você tava de colete ou não? Aqui é soldado Nescau, rapaz. Tinha colete não, tinha colete não. Acho que ele vai ter que ir pro hospital. Vocês vão ver o motosserra de fundo aí, mano. Ô, seu Samu. Ô, seu Samu. Tá doendo, Samu. Tá doendo. Calma, calma. Tá doendo, tem que ir pro hospital. Ai. Ai, ai! Ai, ai! Ai, esse Samu! Samu, relaxa,
Vocês dois, quem não tava de colete, tá me acompanhando. É essa aí, velho. Samu! Preciso ir pro médico, Samu! O médico tá armado aqui, hein, ó, parceiro. Pera aí, um de cada vez. Vocês vão ficar prontinho. Ele tá com uma bala alojada aí. Sim, tá doendo, senhor, tá doendo. Ele vai conhecer. Cala a boca, cala a boca. Ah, senhor, o senhor é médico agora pra saber se eu tenho que ir pro hospital ou não? Sou, pô. Ah, que isso, o cara tá fazendo papel de médico agora, velho. Que isso? Seu nome, ô oficial? Me ajuda, Samu, tá doendo meu braço esquerdo. Doendo meu braço esquerdo. Ô, policial, qual que é o seu nome mesmo? Vem conversar comigo aqui, Samu. Por favor, você tá aí. Ai. Eu sou policial, tá doendo meu braço esquerdo, seu policial. Ai. Tem uma bala alojada no meu braço. Calma, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se não tá muito apertado hoje. Senhor, tira essa viatura aí que tá me dando um lag mental aqui. É, eu vou. Eu sou policial, não tô ouvindo muito. Seu capacete tá tampando sua boca, não tô ouvindo direito. Ai. Eu afrouxei um pouquinho a algema aqui, ó. Tranquilo, senhor, tranquilo. Ai, opa. Parece que o Samu acreditou no policial médico aí, mano. É, policial médico. Esse aí é do bom. É um policial paramédico. Se tem mais alguém, eu só preciso saber, tem mais alguém com vocês? Eu, ele, nós e todos, nós, mano. Tá, só isso. Vocês estão com o RG aí? Tamo sim, senhor. Ai, meu braço. Tô pegando teu RG aqui. Cadê o Samu? Meu braço tá doendo. Ô, 2007, vem com a gente aqui. Steve, taca dentro da Kombi aqui, taca dentro da Kombi aqui na parte de trás aí, Steve. Dentro de cartola, vem. Não consegui, não, entra aqui. Deixa eu ir deitado aí atrás. Deixa eu ir pro senhor aqui. Vai na frente mesmo. O braço tá dentro doendo. Aí, pode entrar aí, adentra aí na Kombi aí. Não tem como tirar minha algema, o braço tá doendo aqui. Caralho, esse cara vai me prender dentro da minha própria Kombi, velho. Vai tomar no cu. Eu mutei aqui a porra do. Aí, Steve, vamos fazer uma coisa aqui, vamos lá. Como é que é, mano? Nossa, a Kombi toda fodida, meu Deus. Ô, tiozão, dá cuidado com essa porra aí que é minha, meu. Fiquei sabendo que vocês atiraram nos caras da Rocan aí, fiquei sabendo. Não é de nada não, tio. Os caras entrosou onde não tinha que entrosar, tá ligado? Os caras entrosaram onde não tinha que entrosar, tiozão. Mano, a gente é onde aí, ó. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Que porra é essa, mano? Ai! Filho da puta! Filho da puta, mano. Eu não consigo me ver dentro da porra da Kombi. Não dá pra ver, mano. Filha da puta. Já era. Aí fodeu agora pra nós. Caralho, que arrombado, mano. Olha esses policiais desgraçados jogando na dentro da água, olha que deu tiro na polícia, velho. É, rapaziada. Acho que a parada deu errado aqui, velho. A gente foi tentar fazer algo e acabou se fudendo, mano. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like, compartilha. Valeu, falou e fui, tiozão.